E aí, povo abençoado, hoje o vídeo é das 10 torres de som que eu recomendo para você comprar no final de ano. Top 10. Quais são as 10 melhores torres de som, na minha opinião, que eu recomendo para você comprar no final de ano? Eu sou Eduardo Presença, você está no canal Presença Elétrica. Se você for a primeira vez que está vendo esse vídeo, você está no canal Presença Elétrica. Nós falamos tudo sobre caixas de som. Caixas de som cortadas, caixas de som de torre, mini systems e TV. Quando nós temos tempo, nós gravamos vídeo também de TV. Então somos fortes em caixas de som. Eu já tenho mais de 100 vídeos aqui no canal do YouTube aqui, pouco mais de um ano que eu venho trabalhando. Então eu tenho um pouco de autoridade para falar dessas caixas aqui, quais as que eu recomendo. Lembrando, quem sou eu na fila do pão para dizer qual é a que presta e qual é a que não presta? É minha opinião. Então eu vou dizer minha opinião, aí está em você se você compra ou não. Lembrando que 99% das caixas que eu vou falar aqui, eu tenho um vídeo dela específico aqui no canal. Então se você se interessar em algum modelo, você vem aqui nos meus vídeos, procura o modelo da caixa que eu vou dizer aqui e vai ter lá, eu falo nos mínimos detalhes da caixa, falo nos pontos positivos, negativos, falando tudo sobre a caixa. Então todas as caixas que eu vou falar aqui, eu já vi pessoalmente, eu já testei pessoalmente. Nenhuma que eu vou falar aqui é na cega. Então vai ter caixas de som que não vai estar aqui, que são muito boas também, torres de som, só que não vai estar na lista, deixando bem claro, porque eu não conheci a caixa pessoalmente, só por internet. Então, para mim não dizer, não, a caixa é um espetáculo, sem eu ter escutado o som, sem eu ter passado um pouco de tempo com a caixa, então eu preferi deixar só as caixas que eu já gravei, as caixas que eu escutei, tive a oportunidade de escutar o som da caixa. Então, dito isso, galera, o intuito do vídeo é para lhe ajudar a você comprar sua caixa agora no final de ano. E vai ter caixas que eu vou falar aqui que ainda vai se manter aqui no top 10, no modo de falar, por 3, 5 anos aí para frente, porque as marcas vão só lançando modelos, né? Então, mas mesmo assim vai ter caixas aqui que ainda vai se manter. Eu optei por gravar o vídeo com o ventilador ligado aqui, porque senão eu vou morrer de calor aqui, e o microfone que eu tava gravando, ele deu pau, pifou, então eu vou gravar com o ventilador ligado, porque senão eu não aguento gravar aqui. Então perdoem, por favor, perdoe o ruído do ventilador aqui, que só esse ventilador aqui é mais potente do que essas caixas do dia que eu gravo aqui, a zoada desse ventilador. Então já vai se ajeitando, galera. Você que está em casa aí, vai pegando a sopa. Você que está no canto aí, já vai pegando aquele picolé, aquele sorvete. Vá se ajeitando aí onde você estiver, porque vamos para a lista em si. Vamos começar. Top 10. Eu vou começar da décima até a primeira caixa. Então vamos lá. A décima caixa, eu não tenho vídeo dela aqui no canal. A única que eu não tenho vídeo aqui no canal. Só que eu já vendi dessa caixa, gostei muito. E eu vou dar uma pincelada por cima em cada caixa que eu vou falar aqui, falando alguns pontos principais para que você possa comprar essa caixa. Gradiente Top 10. Em décima posição, Gradiente GCA 203, 1000 watts de potência. Essa caixa é uma caixa excelente da Gradiente. Lembrando que vai ter caixas aqui baratas e vai ter caixas caras mesmo. Então aqui não está em questão de preço, de valor, está em questão das caixas que eu testei e disse, não, essa caixa é boa, essa caixa é top. Voltando, Gradiente GCA 203 mil watts, porque que me agradou muito? Ela tem uma potência muito boa, muito alta, super potente essa caixa. Ela tem uma chavezinha em cima, ela é no estilo dessa daqui, ó, da GCA 203. Ela é praticamente a mesma caixa aqui, só que essa é full LED. E de outra marca, é claro, né? Aqui é um Vox. Mas ela tem um botãozinho em cima, que essa não tem, que é uma chave que desliga a bateria e deixa direto na energia. Ou seja, ela é top, ela é 2 em 1, coisa que era para ter nessas caixas pequenininhas.
você deixa ela ligada na energia sem prejudicar a bateria, sem viciar a bateria. Uma caixa muito potente com essa função, eu super recomendo. O vídeo vai ficar um pouco longo, mas não pule nem uma parte, porque é nos pequenos detalhes que vai lhe ajudar a você a fazer essa venda aí. E hoje eu estou gravando aqui no dia 16/11/2022. Então, você que vai assistir esse vídeo aí daqui a 6 meses, daqui a 1 ano, você recapitula essa lista aí e pega de se aproveitar. Em nono lugar, Philco PCX 16000, tá aqui na frente. Essa caixa aqui é muito boa nos graves e subgraves. Essa caixa é excelente para quem quer escutar um som com um grave profundo, um grave macio. 1600 watts, mas não acho que tem aqui nessa caixa aqui. As marcas mentem muito, a maioria das marcas mentem muito em questão de potência. Faltou um controle aqui que eu achei. Em todas as caixas da Philco falta controle, né? A Philco deveria rever isso, mas mesmo assim é uma caixa muito boa, uma caixa excelente. Principalmente, o ponto forte dessa caixa aqui é nos graves e nos subgraves. Uma caixa que eu super recomendo. E alta também. Nono lugar, e no final ainda vai ter 3 caixas de bônus que está fora da lista aqui do top 10, viu? Em oitavo lugar, Philco PCX 1500, não está aqui, é uma caixa muito boa, vendo que nem água essa caixa, grave e forte, que joga para longe, uma caixa muito alta e potente, super recomendo. Quem tem uma caixa dessa daí sabe que a caixa é boa. É só você ir nos vídeos das caixas que eu estou dizendo aqui e vocês vão ver lá, tirar as suas conclusões. Eu estou falando os mínimos detalhes de todos esses modelos aqui. Eu tenho um vídeo no canal, exceto a que está em 10º lugar. E vocês olham lá nos comentários, vocês vão ver que a caixa é top. 7º lugar. Essa daqui não é uma torre grande, mas ela se encaixa na categoria das torres. É a Samsung MX-T55. 500 watts de potência. Lembrando que a Philco PCX 1500, ela tem 1500 watts de potência. A Philco PCX 1600 tem 1600 watts de potência. Essa Samsung MX-T55, 500 watts de potência, só energia. Essas torres que eu disse, só energia também. Só que tem a bateria é a Gradiente. Então, essa Samsung também, só energia. É uma caixa muito top, ela é uma caixa mais ou menos maior do que essa, dessa altura aqui, mais ou menos assim. É uma caixa top, tem um vídeo dela aí, qualidade top das top. Não tenho o que falar não dessa caixa aí. Veja o vídeo lá no canal. Eu ainda, na minha opinião, ganha da JBL Party Box 100 e a 110. E ganha de muita torre grande também. Já falei 4, agora vamos para a 5ª posição, galera. Unbox ACA 2000, com 2000 watts de potência. Tá aqui ela, uma caixa que eu super recomendo, uma caixa presença. Onde você chegar, você vai parar tudo com essa caixa aqui, uma caixa top mesmo, com bateria, com controle, uma caixa completa. O único defeito dessa caixa aqui que eu acho é que ela não tem 2000 watts nem aqui nem na China. A Unbox aí chuta longe, eu não sei como é que ela faz para se basear nessas potências aí não. 2000 watts. Deveria colocar as potências real e ganharia muito mais cliente. Mas, fora isso, é uma caixa muito top. Super recomendo. E não é à toa que ela está em 5º lugar aqui na posição. 4º lugar, galera. LG RN9. Uma torre de som aí. Não vem dizendo a potência dela. A LG não diz. Declara a potência dela, só com uma caixa, uma torre de som LG, todo mundo já sabe, né? Uma marca muito boa, excelente, durabilidade, nem se fala. Então, LG RN9, uma caixa top, vai descer muito nos graves, subgraves, uma caixa muito potente, super recomendo. 4º lugar, Philco PCX 18000, uma caixa que vai vibrar o chão, vai tremer a parede, no modo de falar. Ela tem 1.700 watts, só energia, tem vídeo dela aqui, como eu já falei. Uma caixa muito alta e muito forte. Ganha da Philco PCX 16.000, dá 15.000. Agora vamos para o 3º lugar da posição, galera.
Philco PCX 30.000. Esse é lançamento da Philco. Está com uns 3 meses que foi lançada. 2, 3 meses que foi lançada. Da data desse vídeo. É uma caixa muito forte. Ela tem 2.500 watts de potência. Ela não tem bateria. É uma caixa muito forte que vai escutar lá na outra rua. Você escutando o som na sua casa, na outra rua, vamos escutar o som dela de boa. Uma caixa muito forte, potente, gravizão. Forte mesmo, joga para longe. Super recomendo essa caixa. Só que, como eu disse, não tem 2.500 watts nem aqui nem na China, na minha opinião. Eu tenho um Sony lá em casa, Shake 55 de 2.500 watts de potência, que pode botar duas Philco PCX 30.000, que eu acho que ainda não vai ganhar do som que eu tenho lá em casa, o Mini System. Então essas marcas estão a muito além, mentindo em potência. Você comprar, é como se você comprasse um quilo de arroz e lhe entregasse 700 gramas, 500 gramas. As marcas que estão com uma potência muito elevada aí, deveriam rever isso e deveriam botar a potência certa nas caixas, porque é o que o consumidor quer. Ele quer comprar uma potência X e levar a potência X. Quer comprar uma caixa de 1000 watts e levar 100 watts, 150 para casa não. Mas, já estou lavando a roupa aqui, né galera? Mas é uma caixa que eu super recomendo, top das top, inclusive estou top 1 aí no Brasil com o vídeo dessa caixa aí. Fui o primeiro a lançar o vídeo dessa caixa, mas é uma caixa que a galera rasga elogio. E a Philco está vendendo essa caixa aqui, nem água. Super recomendo essa caixa. Segundo lugar, galera, na posição aqui dos top 10, JBL Party Box 710, 800 watts de potência. Uma caixa muito forte, bonita, presença. O único defeito que eu acho nessa caixa é porque ela não tem bateria. Mas eu creio que a JBL deixou assim só energia para entregar a real potência mesmo, que era os 800 watts que ela está prometendo aqui. Uma caixa muito bonita, qualidade de som excelente, uma qualidade de som premium, tem que ser pelo preço. Então super recomendo, se você tiver bala na agulha, compra a JBL Party Box 710, porque você vai arrancar muitos elogios. E também vai arrancar elogios dessas caixas aqui, tudinho que eu estou dizendo. Primeiro lugar, galera. Chuta aí, primeiro lugar. JBL Party Box 1000. Com 1.100 watts de potência. Essa caixa é bruta, galera. Essa torre de som aí. Vai ter torre que vai ser pau a pau com ela? Vai. Que eu ainda não testei. Mas, como eu disse, a minha lista aqui pessoal... Essas caixas daqui, todas eu testei, todas eu analisei, então ela está em primeiro lugar. JBL Party Box 1000, com 1.100 watts de potência, só energia. A caixa é um monstro, é bruta demais. Tem um subwoofer de 12 polegadas embaixo, então a caixa é top mesmo. Galera, e agora vamos falar as três caixas de som de brinde aqui para você pesquisar também aí, com certeza vai ter no meu canal aí. Gradiente GCA 110, com 1.000 watts de potência, uma caixa excelente. Inclusive um cliente botou um violão aqui para tocar nessa caixa aqui na loja. Eu fiquei impressionado com a qualidade do som dela. Unvox ACA 1501, de 1.500 watts de potência. Tive muito pouco tempo para escutar som dessa caixa, mas é uma caixa que eu super recomendo também, controle. Só energia, todas as duas que eu falei aqui. Não tem bateria, pela potência que elas entregam, mas não creio que entregue essa potência toda. E agora o lançamento aí da Britânia, BCX 18.000, com 1.700 watts. Nem aqui, nem na China que ela tem essa potência toda. Mas é uma caixa também que eu super recomendo. A Philco fabrica, a Britânia fabrica a Philco, então vai ser quase a mesma coisa ali da Philco PCX 1.500 watts. Então, galera... Deixa aí nos comentários aí se eu lhe ajudei. Deixa aí que eu quero ver todos os comentários aí. Se você concorda comigo, deixa aí, Eduardo. Presença, eu concordo com você. Se você não concorda comigo, diga aí. Presença, você só fala água. Vá arrumar uma lavagem de roupa para sua vida. Você não entende nada de caixa de som. Faça alguma coisa. Comenta aí. Eu quero ver os comentários aqui. Eu quero ver quem tem
deixando bem claro, galera, você que ficou até o final desse vídeo agora, você que tem alguma dessas caixas aqui da lista, deixa no comentário aí e deixa qual é a sua experiência que você tem com ela. Por quê? Porque quem vai olhar esse vídeo está querendo comprar uma caixa também, a maioria, é óbvio. Então eles vão ler nos comentários. E você que é proprietário de algum desses som aqui que eu falei, vai ajudar muito na compra de quem está querendo comprar essa caixa. Espero ter lhe ajudado, eu fiz o máximo aqui. Tem muitas caixas muito boas, excelentes, que não estão aqui na lista porque eram top 10. Eu ainda botei 3 aqui. Estou falando rápido para o vídeo não ficar muito longo. Então, depois, se vocês querem mais vídeo assim, nesse estilo aí, falar das caixas portáteis, dos mini system, deixa aí nos comentários também. E é isso, galera. Estamos chegando nos limites do vídeo aqui. Espero ter sido claro e objetivo. Até o próximo vídeo. Se eu não estiver esquecendo de nada, qualquer dúvida aí, deixa nos comentários que eu respondo todo mundo. Então, estamos chegando nos limites do vídeo. E é isso. Até o próximo vídeo. Em nome de Jesus, se Deus permitir.